pedrada especial pra vocês aí, ó. Um pedido desse chiruéio que canta, Tony Matias. Quando eu parti, não quero grito e nem choro. O que eu não quero é que a tristeza vá comigo. Peguei minha gaita que pra mim vale um tesouro. E vão tocando até meu derradeiro abrir. Peguei minha gaita que pra mim vale um tesouro. E vão tocando até meu derradeiro abrir. Naturalmente eu chegar no cemitério, em que o porteiro não vai deixar entrar tocando. Até ali já fizeram como eu quero. Larguei da gaita e pode continuar rezando. Até ali já fizeram como eu quero. Larguei da gaita e pode continuar rezando. É verdade, companheiro. A minha gaita vou deixar como lembrança. Um dos filhos que tiver a vocação. Opa, o que eu não quero é ela na mão de criança. Andar rolando feito banco pelo chão. O que eu não quero é ela na mão de criança. Andar rolando feito banco pelo chão. É isso que eu não quero. Pegar a gaita, toca umas músicas, depois deixa lá por cima do sofá, nos bancos, né? É verdade. E a gaita rolando pra lá e pra cá. Mas pode ficar tranquilo que eu não vou deixar rolando. Quando parar de tocar, guarda ela na caixa e deixa ela. A minha esposa, quero deixar um pedido. Enquanto ela de mim se recordar, se porventura ela arranjar outro marido, a minha gaita não é pra deixar tocar. Se porventura ela arranjar outro marido, na minha gaita não é pra deixar tocar. E que deixe pra ver que vai acontecer. Ciúme não é nada, não é intriga. Pouco me importa depois que eu tenha morrido. Mas o que eu não quero é que o malvado nunca diga. Fique com a gaita e a mulher do falso. Tudo que eu quero é que o malvado nunca diga. Fique com a gaita e a mulher do falecido. É isso que eu não quero. Bom, depois o pessoal fica falando, né? É um desaforo. Olha só. Ficou com a gaita e a mulher do falecido. Esse não é um desaforo. É verdade. E nenhuma das gaitas, tem duas gaitas. Uma faz 30 anos. É verdade. E a outra faz um bom tempo que eu tenho também.